A noite da sexta-feira, 3 de maio, na Futliga Puma 2024, começou na quadra relevada do complexo da AFA com equilíbrio, mas no decorrer da partida de futebol 7, venceu quem teve melhor saldo. A equipa do Banco do Fomento Angola, BFA, apostou todas as fichas e acertou 3 vezes na baliza da Premier Bet, que saiu e conseguiu o tento de honra. Pelos bancários, assinaram o Bordeiro, Tomás Carlos e Denilson Pereira, com 1 golo cada e ainda beneficiaram de um autogolo. Foi um jogo difícil. Foi uma primeira parte aguerrida por parte de ambas as equipas. A Premier Bet deu-nos muita luta até o primeiro golo. Depois houve ali um bocadinho de descanso da pressão da Premier Bet. Depois conseguimos fazer o segundo golo na segunda parte e foi um bocadinho. Depois já o alívio da. Pela equipa da empresa de apostas desportivas, apontou Fernando Beixa. O desporto a nível das empresas é importante, porque acabamos por cultivar o endomarketing e acabamos por tirar os colaboradores daquilo que é essa rotina monótona, né? Casa, escritório, escritório, casa. Então, no final do dia, fazer alguma atividade desportiva tira-nos daquilo que é a nossa rotina normal e desporto, acima de tudo, faz bem à saúde. Eu que agradeço à equipa da TV Belas, que todos os dias, em todas as partidas, tem estado aqui a cobrir e a levar para aqueles que não estão presentes a ver lá em casa. Futliga Puma 2024 com a TV Belas, no maior torneio cooperativo de futebol 7. TV Belas, juntos criamos a nossa história.